Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Vinícius, assistente de coordenação do Instituto Algacós, e esse é o nosso 15º vídeo de atividade do projeto Taekwondo 9, Inclusão pelo Esporte. Então, nossa 15ª atividade, manda seus vídeos, grava você fazendo a aula, você fazendo a atividade da psicóloga, fazendo alongamento, aquecimento, envia pra gente. A gente está controlando a presença de quem participa da oficina através desses vídeos devolutivos, tá? Então, faça as atividades, manda, participa, para a gente colocar lá que você está sendo presente e está sendo participativo. Nas atividades, beleza? Fica aí com o juramento. Tudo bem, pessoal? Tudo certo? Vamos para mais uma aula? Vamos começar pelo juramento, tá legal? Tchau! Levanta a mão direita, repete comigo. Eu prometo observar as regras do Taekwondo, respeitar os instrutores e meus superiores, nunca fazer mau uso do Taekwondo. Ser campeão da liberdade e da justiça. Construir um mundo mais pacífico. Tchau, tchau. Olá, pessoal, tudo bem? Hoje, para o nosso aquecimento, a gente vai precisar de duas garrafinhas de água. Elas não precisam ser iguais, mas mais ou menos do mesmo tamanho, com bastante água, tá bom? Vamos lá? Vamos começar o nosso aquecimento. Garrafinhas ao lado da cintura. Quem tiver na cadeira de rodas vai fazer o mesmo movimento, tá bom? A gente vai levar os dois braços lá em cima, bem esticadinhos, e volta. E força. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora a gente vai levar um braço à frente e um braço atrás. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vai abaixar o braço e vai dobrar só o cotovelo. E um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Vamos esticar os dois braços lá na frente e roda a garrafinha para um lado e para o outro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10. Agora a gente vai levar a garrafinha da mão direita no pé direito. Levou e volta. 1. Levou e volta. 2. Levou. 3. Levou. 4. Levou. 5. Levou. 6. Agora a gente vai fazer a outra perna. E 1. Dois, três, quatro, cinco, seis. Agora a gente vai segurar a garrafinha aqui na frente e vai tentar chutar ela com o pé. Quem estiver na cadeira, é só levantar o pé em direção à garrafinha, ok? E um, e dois, três, quatro, cinco. Seis,
7, 8, 9, 10. Agora a gente vai levar a garrafinha aqui atrás, ó. Nas costas e na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Põe a garrafinha na cintura e vamos para um lado e para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, segura a garrafinha, 7, 8, 9, 10. Certo, pessoal? Vamos lá para o conselho de faixa branca. A gente está dando bastante ênfase para o nosso exame de graduação, tá legal? Tchariô? Ken! Afastou a perna para o lado esquerdo, levanta a mão devagar, desce devagar. Tá legal? Vamos fazer na minha contagem. Toda vez que vocês derem o primeiro passo, tem que gritar com soco. E aí todos os lados que vocês vão virar serão para a esquerda. Tudo bem? Vamos lá. Paná? É, primeiro passo com grito, vira para a esquerda. Virou para a esquerda, troca o braço. Tur. Avançou. Sep. Virou para a esquerda, troca o braço. Né. Avançou. Avançou. Virou para a esquerda, troca o braço. Defende embaixo. E eu sou. Avançou. Ele corre. Virou para a esquerda, troca o braço, defende embaixo. Tchau. Kyunen. Vamos lá, pessoal. Agora nós vamos para o conceito de faixa branca para quem está sentado. Tá legal? Só relembrando a explicaçãozinha rápida. Quando vocês derem meia volta para frente com soco, grito, o grito só no primeiro movimento. Então, o ataque com a mão direita e com a mão esquerda vocês defendem embaixo quando virarem para o lado esquerdo. Tá legal? Vamos lá. Tchareô. Kren. Chumbi. Levanta a mão, desce a mão. Uma voltinha para frente, soco e o grito. É. Vira para o lado esquerdo, troca o braço. Defendendo embaixo, o braço esquerdo. Para frente, soco. Vira para o lado esquerdo. Defende embaixo, trocando o braço. Uma voltinha para frente, soco. Vira para o lado esquerdo. Defende embaixo, trocando o braço. Avançou, soco. Vira para o lado esquerdo. Troca o braço. Defende embaixo. Tá legal? Tchau! Kyunen! Tchau! Kyunen! Chumbi! Pessoal, eu vou fazer o pulso de faixa amarela. Ok? Então eu vou sair para a esquerda, mas vou sair para a direita, para ficar igual, tá? Então vai ter um e um jump. Faixa amarela. Com o orto. Ah! E o outro defendeu. Vai dar um passo curtinho, vai dar um soco. Vai virar pela frente, ó. Virou. Defendeu. Dá o um passo, dá um soco. Virou pra frente agora, ó. Virou. Defende e dá um soco. Tá? Agora vai virar pra lá. Virou. Ó, defende no meio. Dá um passo e dá um soco. Segura o braço, um vira pela frente, ó. Virou pela frente. Defendeu. Dá um passo. E dá o soco. Aí parou. Bota pro Chumbi. Beleza? Então treina e manda o vídeo. Entendeu? Então, né? Faixa amarela. Direita atrás. Lembrando que esse chute eu sempre vou caminhar para frente. Na contagem. Haná. Tur. Vi
bico de costa. Haná. Tur. Segundo chute. Ela vai subir dobradinha. Haná. Dobra o joelho. Tur. Bico de costa. Haná. Tur. O terceiro chute, eu vou dobrar a perna e vou empurrar para frente. Mostra a sola do pé. Haná. Tur. Haná. Tur. O último chute, o quarto chute, eu vou levantar a minha perna que ficou na frente e vou mostrar a sola do pé. Haná. Dou um passo. Tur. Fico de costa. A perna que ficou na frente, ela vai subir. Haná. Dou um passo. Tur. Chumbi. Oi, gente. Tudo bem? Hoje nós vamos fazer uma atividade que vai estimular a criatividade de cada um. Tá? O que que vai ser? Eu vou pedir para que vocês façam uma atividade. Eu vou dar aqui alguns exemplos para ajudar, tá? Vocês podem, por exemplo, fazer uma brincadeira, fazer um desenho, cantar uma música, dançar, executar um movimento. Como o próprio nome diz, criatividade. Então, vocês vão usar, assim, fazer aquilo que vocês tiverem vontade e que vocês queiram compartilhar aqui no grupo. Conforme vocês fizerem os vídeos curtinho, tá, gente? Não precisa ser nada longo. O vídeo curtinho, vocês mandem e eu vou estar avaliando cada vídeo e a gente vai conversar um pouquinho sobre eles, tá? Eu vou ficar aqui ansiosa, aguardando o vídeo de vocês, tá bom? Façam e mande pra nós. Tchau! Pessoal, vou fazer encerramento, tá bom? Até a próxima aula.